carro aqui, vou mostrar pra vocês. Eu sei que eu vou ganhar rápido lá, então vou mostrar logo aqui pra vocês ele e vou mostrar o valor. Se a gente fosse comprar, galera, é esse aqui, ó, Vapid Flash GT. Se a gente fosse comprar, a gente ia gastar em torno do 1.675.000. Então a gente vai economizar 1 milhão, cara, é muito dinheiro. É muito dinheiro e a gente vai ganhar bem fácil, galera. O método que eu vou ensinar pra vocês é bem fácil mesmo. Se você é novo, cara, essa série a gente não tá usando glitch, só tá usando alguns bugs que tem no GTA. Mas os bugs que a gente usa, galera, não dá ban. Então é bugzinho simples, não dá nenhum tipo de ban e é bem da hora mesmo, beleza? Então deixa aquele likezão e vamos lá. Galera, eu vou sair aqui que eu vou pegar minha moto e eu vou até o cassino pra gente fazer a parada lá pra gente ganhar o carro. Vai ser rapidinho, rapidinho, rapidinho mesmo. Vocês vão ver que vai ser, ó, moleza, moleque, moleza. Cadê minha motinha? Minha motinha eu tinha deixado ela aqui, tá aqui. Bom, eu vou até lá. Assim que eu chegar lá, eu volto com vocês, beleza? Então, partiu. Ei, carreira danada, hein? Você é doido, bicho. Você é doido. Beleza? Aqui é bem simples. Você vai segurar o R2. Eu sempre seguro o R2 e dou um toquinho no analógico para baixo, galera, que é para girar a roleta. Tanto faz você girar devagar como rápido. Vai dar sorte. Para a gente não ficar rodando uma vez por dia, a gente vai desconectar a internet, conectar de novo, que a gente pode rodar quantas vezes a gente quiser durante o dia, até nós ganhar. Vou rodar. Se a gente não ganhar, galera, a gente desconecta a internet e conecta de novo. E vai pro modo história e volta. Olha lá, não ganhamos, a gente vai desconectar a internet e conectar de novo. Você vem aqui em configurações, vem aqui em rede, desconecta a internet, galera, e conecta de novo. Beleza? Aí você volta aqui que a gente vai cair pro modo história. Olha lá, vamos cair pro modo história. Vocês estão vendo? E assim que a gente cair no modo história, galera, a gente retorna pra cá pro modo online, beleza? Para carregar é bem rapidinho, isso aqui é rapidinho. A gente vai no modo história, volta e roda a roleta mais uma vez, que aí a gente vai conseguir ganhar. Carregando modo história, tá aí. Se você apertar óbitos, vem GTA Online, joga GTA Online, sessão apenas por convite, que é mais rápido para carregar, galera. Vamos entrar na sessão apenas por convite, que é bem mais rápido para carregar, rapidinho, sem segredo nenhum. É bem simples, cara. Não tem segredo nenhum, não, galera. Essas partes aí é de boa. Nossa, nascemos cá longe do cassino, cara. Tudo bugado, ó. Vou tentar pegar um carro de rua pra eu voltar lá no cassino pra gente tentar mais uma vez. Ali, tá aparecendo um carro aqui. Deixa eu pegar esse carro aqui. Às vezes eu ganho, às vezes eu demoro, às vezes eu ando rápido, galera. Já teve vezes de eu ganhar carro no cassino. Eu cheguei a demorar até uma meia hora, cara. Mas, quem sabe agora a gente ganha de segunda, né? Eu vou tentar rodar devagar. Aí vê você... Eita, bati aqui. Aí vê você tenta ganhar de rápido e aí você acaba demorando. E aí vê você vai lá sem querer, só pra ir mesmo, e você acaba ganhando de primeira. Mas eu acho que a gente vai conseguir ganhar de boa, cara. Às vezes eu tento rodar a roleta bem devagarzinho pra eu conseguir ganhar e às vezes ela vai rápido.
Cara, é sorte, galera. Isso aqui é sorte. A única coisa aqui que você consegue... Nossa, tô pilotando muito ruim. A única coisa aqui que você consegue rodar quantas vezes você quiser, do jeito que eu tô explicando pra vocês. Você desconectando e conectando de novo a internet. Você pode fazer quantas vezes você quiser até você ganhar. Uma hora você vai ganhar. E se você não fazer isso daqui, você só vai ter 5 chances ou 7 chances durante a semana. Vamos lá? Vou tentar mais uma vez. Quem sabe a gente ganha agora, né? Eu acho que dessa vez a gente vai conseguir ganhar. Vou entrar no cassino de novo. E vamos esperar carregar e vamos tentar ganhar de novo, né, cara? Eu acho que a gente dessa vez a gente consegue ganhar. Vocês vão ver que eu vou conseguir rodar de novo. A única coisa é que você vai ter que pegar os bônus de visitantes de novo se você não tiver ficha. Igual eu, ó. Tá vendo que ficou zerado? Então eu vou ter que pegar os bônus de visitantes de novo. E vou ter que rodar a roleta de novo. Com esse método você pode rodar a roleta quantas vezes você quiser. É igual eu já falei pra você, tô repetindo pra você entender. Vou pegar os bônus de visitante. Vou até a roleta. Vou tentar rodar devagar. Às vezes eu não consigo rodar devagar. Quanto mais você tentar rodar bem devagarzinho, é mais fácil pra você ganhar. Vamos lá. Vou tentar rodar devagarzinho, cara. Se não der, aí paciência, né? Se a gente ganhar também, boa. Soltei, eu tô meio nervoso, bicho. Eu tô meio nervoso. Olha lá, rodei. Nossa, rodei muito rápido. Agora eu vou contar com a sorte. Se eu ganhar... Agora vai dar. Vai. Aí, ganhamos, cara. Poxa vida, ganhamos. Ganhamos o carro. Agora eu vou colocar... No complexo, não, vou colocar na garagem. Coloquei na garagem. Ó, só o dinheiro subindo. Bom, galera, agora eu vou até a minha garagem. Vou mostrar o carro pra vocês. E vamos lá. Eu vou sair aqui pra fora do cassino e vou direto pra garagem, galera. Assim que eu chegar lá na garagem, aí eu volto com vocês, beleza? Só vou sair do cassino, aí eu vou direto. E esse carro, cara, é muito bonito. Bom, vamos lá. Bom, vou sair. Assim que eu vou sair, galera, eu vou dar um cortezinho no vídeo. Quando eu estiver na garagem, eu volto com vocês, beleza? Bom, galera, tô chegando. E agora eu vou mostrar o carro pra vocês. Tô meio doido de pilotar assim, né? Pilotagem doida dessas minhas, cara. Mas vamos lá, vamos entrar aqui pra dentro e eu vou mostrar o carro pra vocês. Aí, cara, olha ele aqui, ó. Muito da hora mesmo. Deixa eu sair com ele lá fora pra nós ver, né? Cara, eu tava precisando de um carro desse, galera. Eu tava sem carro. Eu tava sem carro nenhum, cara. É, ele é bonito, só falta dar uma tunada, né? Bonito, cara. Gostei, galera. Gostei dele. Bem daorinha mesmo. Também 1.700.000 e pouco, né? Então, galera, o vídeo de hoje foi isso, cara. Se gostou, deixa aquele likezão. Se não for inscrito no canal, não esquece de inscrever. Ajuda a gente deixando aquele like. Deixe seu comentário, você sabe que eu respondo todo mundo. E, cara, eu gosto, galera. Quando vocês comentam no vídeo, eu vou lá, respondo. E é isso aí, beleza? Então, vou ficando por aqui. Um abraço e valeu. E falou, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.